Olá, tudo bem com você? Seja muito bem-vindo, seja muito bem-vinda para mais uma edição do Vamos Falar de Web Rádio. Por aqui, Kleber Almeida, bora bater um papo sobre Web Rádio, sobre o crescimento do rádio na internet aqui no Brasil. Lembrando que você pode ouvir esse podcast na sua plataforma de áudio favorita, também no meu canal no YouTube, só procurar por Kleber Almeida Locutor, também no meu canal no IGTV, @LocoKrebs, e claro, também no nosso canal do Telegram, o Ondas Digitais. Se você usa Telegram, só procurar aí Ondas Digitais, que você vai encontrar o nosso canal e tá bem legal. Muito bem, vamos falar então sobre web rádio e o papo de hoje nós vamos direcionar esse conteúdo tratando daquilo que nós somos. Calma, como assim, Kleber, daquilo que nós somos? Somos rádio, porém, somos rádio na internet. Temos sempre martelado nesse assunto, né? Sempre reforçando essa ideia de que sim, nós temos a linguagem do rádio, que isso fique bem claro, hein? Nós temos a linguagem do rádio, mas nós somos internet, somos mídia digital, certo? Estamos na internet, transmitindo por meio da internet da grande rede mundial. E por que eu fico sempre ressaltando essa questão? Porque para aqueles que querem desenvolver o rádio na internet, que tem como objetivo fazer com que esse veículo de comunicação cresça dentro da internet, como uma mídia digital, um veículo de internet de relevância, que tenha grande poder de comunicação dentro da internet, nós temos cada vez mais que aceitar essa questão de sermos um veículo de internet, sermos uma mídia digital. Muitas pessoas estão atuando com o rádio na internet com a cabeça de radialista do velho rádio tradicional. Como eu já disse em outras edições do Vamos Falar de Web Rádio e também em todos os outros conteúdos que eu tenho falado de Web Rádio, não tem nenhum problema, tá tudo bem. Se você quer tratar a sua web rádio como uma rádio tradicional, colocar o nome de FM e tudo mais, tudo bem, não tem problema. Mas para quem está fazendo gestão, para quem está tratando o web rádio como um negócio, para quem quer ganhar dinheiro com web rádio, que está com uma visão empreendedora do negócio, cada vez mais nós temos que aceitar essa questão de sermos mídia digital. E as mídias como um todo vêm evoluindo e evoluindo cada vez mais, né? Se nós formos pensar, por exemplo, na música, né? Anos atrás nós tínhamos o vinil. Todo mundo comprava vinil, importava vinil, né? Começou importando vinil porque não tinha muitas impressões de vinil aqui no Brasil. Então você encontrava poucas oportunidades para ouvir vinil aqui. Então você acabava encontrando mais material interno mesmo de bandas nacionais. Se você quisesse consumir alguma coisa de fora, alguma banda de fora do país, você tinha que importar o vinil. Olha que dificuldade que nós tínhamos. Em meados dos anos 80, ali por volta de 88, começou a chegar o compact disc, ou o CD, né, que nós conhecemos também, que muita gente bateu o pé, né? Não, o velho bolachão nunca será substituído. Olha essa frase, nunca será substituído. Muito bem, nós vimos no que deu, né? O CD se popularizou, ficou mais acessível financeiramente, porque ali no início, em 88, 89, até 90, era bem caro também para consumir CD, né? Normal, nem todo mundo tinha poder aquisitivo para comprar o CD, mas ao longo do tempo isso foi barateando, naturalmente. Como acontece com toda transformação digital? No início é aquele alvoroço, todo mundo quer entender, todo mundo quer ter, e o preço acaba ficando elevado mesmo por ser uma novidade, por ter uma alta demanda e tudo mais, como manda aí o figurino. E aí, quando todo mundo estava ficando imensamente feliz com o CD, o que aconteceu?
veio o MP3. E aí veio a revolução de verdade da indústria fonográfica com o MP3, porque aí todo mundo que tinha acesso à internet de alguma forma, né, que ainda assim era precário também, mas já poderia consumir músicas de outra forma. Poderia baixar músicas em seus computadores e músicas inclusive internacionais, ou seja, poderia agora ouvir música de fora com total facilidade. E aí nem vamos entrar nas polêmicas, as questões de direitos autorais, as questões de baixar músicas em formato torrent e essas coisas todas, porque é uma outra questão, uma outra história para a gente falar num outro tempo. Mas aí, com o MP3, tudo foi mudando. Você baixava, ouvia ali no seu computador, até que chegou o pendrive. Aí pelo pendrive, você plugava isso num computador, num outro computador, você compartilhava a música com outras pessoas. Enfim, foi mais uma revolução. A história do bolachão lá do vinil ficou bem distante mesmo, ninguém nem se falava mais em CD. Aí veio o MP3, veio o pendrive, vieram os MP3 player. Olha, quem teve a oportunidade de ter aí um MP3 player, né? Um iPod para ouvir música. Olha que novidade, olha que interessante. E a coisa foi evoluindo, evoluindo cada vez mais até chegarmos em definitivo nas plataformas de streaming, que revolucionou ainda mais todo o mercado fonográfico. Então a gente nem entrou em tanto detalhe aqui, mas você conseguiu mensurar aí na sua cabeça o tanto de transformação que nós tivemos. Olha o tanto de mudança ao longo de um período que nós tivemos só na indústria fonográfica. De acordo com a Federação Internacional da Indústria Fonográfica, por exemplo, em 2020, no final de 2020, né, 443 milhões de pessoas, 443 milhões de pessoas estavam usando algum tipo de assinatura paga de streaming de música no mundo. Olha que coisa inacreditável. Então as pessoas não só se adaptaram às mudanças, como abraçaram em definitivo, né? Então estão consumindo música pra valer mesmo em todo mundo, num mercado gigantesco de streaming. E isso é diferente para nós, web radialistas? Claro que não. É aí que eu quero chegar para você, é aí que eu quero que você reflita sobre essas transformações do digital. Para quem continua e continua batendo o pé aí, se o rádio FM vai mudar ou vai acabar, o que, que vai acontecer? Acredite, em algum momento vai acabar sim. Nós já falamos desse assunto e quando eu falo de acabar, não é que vai deixar de existir, ele vai se transformar. Como nós já falamos num outro momento, o FM, a frequência modulada, vai acabar sim. E nós ainda não sabemos o que virá em definitivo, mas nós já temos, por exemplo, o DAB, o Digital Audio Broadcasting, que é muito mais barato para manter, leva muito mais dados e interação, né, interatividade com o ouvinte. Então, para que manter o FM? No meu ponto de vista, os donos de FM hoje mantêm FM pela questão de não querer abrir mão de uma concessão. Eu falo isso muito convicto, eu tenho muita convicção do que eu estou falando. Os donos de FM mantêm essa estrutura para não perder concessão. Mas olha aí, muito em breve, o FM, a frequência modulada, também pode ser eliminada, pode ser desligada e todo mundo passar a ter que transmitir por DAB, por exemplo, ou outra tecnologia que está por vir. Para nós web radialistas não é diferente. Nós temos sempre que pensar no nosso planejamento, que nós estamos dentro da internet, que muitas transformações virão. O 5G está aí, vai transformar a internet, vai evoluir de uma maneira inacreditável, incrível. Pode ser que num primeiro momento nem todos tenham acesso, mas assim como eu citei, lá atrás, aqueles que tinham pouco acesso ao vinil, que tiveram pouco acesso ao CD, hoje ninguém nem sequer mais quer ter essas mídias em mãos, né? O vinil até está voltando aí, mas de uma forma cult, né? Saudosista, vamos reviver o vinil, mas é só uma questão cultural, uma questão de
reviver algo que era muito legal. Porque está aí, os números estão falando, 443 milhões de pessoas no mundo têm assinatura paga de algum serviço de streaming para ouvir música. E nesse caso, eu estou só citando música. Nós, como mídia digital, como veículos de comunicação, e aí que entra a questão do rádio, como nós fazemos linguagem de rádio, eu super sou devoto de mantermos essa relação com o bom e velho rádio FM para continuarmos essa linguagem, adaptando para a internet, criando a nossa própria linguagem e, claro, continuar levando essa premissa que o rádio FM sempre teve, de entreter, informar e ser o nosso grande companheiro do dia a dia. E sim, o nosso companheiro do dia a dia, porque assim como as pessoas fazem com streaming, que ouvem música em casa, ouvem música, né, limpando a casa, é o top 1, por exemplo, as pessoas ouvem muita música limpando a casa e isso vem em primeira posição no ranking quando se faz pesquisa, depois no trabalho, na academia e por aí vai. E claro, as pessoas podem levar as nossas web rádios junto com elas, né? O que falta é a popularização disso, é nós levarmos conhecimento disso, começarmos a criar conteúdo, fazer isso que eu acabei de falar, o que o rádio já fazia, levar entretenimento, informação, prestação de serviço, para que as pessoas vejam o valor na web rádio e passem a consumir conteúdo de cada um dos nossos veículos na internet, as nossas web rádios. Muito obrigado por ter chegado ao final de mais uma edição do Vamos Falar de Web Rádio. Se você quer montar a sua web rádio, não tem noção nenhuma de como começar, ou você que já está andando, já tem a sua, ou que já tem uma ideia e quer começar, que tal conhecer o meu curso Ondas Digitais? Acesse ondasdigitais.com.br, um curso muito legal para você que não sabe nada de web rádio e para você que já está com o pé na estrada aí e quer avançar com esse negócio e, claro, torná-la profissional e lucrativa e viver da sua web rádio. Lembrando que você pode fazer esse curso também para montar sua web rádio do jeito que você quiser, para sua igreja, para sua ONG, para sua empresa, enfim, você vai adquirir conhecimentos para montar sua web rádio do jeito que você quiser. Tem espaço também para você dar um passo a mais e deixar esse negócio profissional e lucrativo. Então, acesse www.ondasdigitais.com.br. Mais uma vez, meu muito obrigado por ter conferido essa edição do Vamos Falar de Web Rádio e a gente se vê numa próxima edição. Um beijo no seu coração e tchau!